Capítulo 265 – Revanche contra Wang Yan. Tradução, GP Revisão, Reiser. Lindo. Aquele que reagiu mais rápido a este nome foi Wang Yan. Anteriormente, ele foi ferido pelo fantoche do símbolo de Lindo devido à sua negligência e até perdeu seu saco Qianku. Portanto, ele sempre considerou esse incidente como o mais vergonhoso de sua vida. Com relação a este acontecimento, ele odiava Lindo até os ossos. Portanto, uma vez que ele ouviu esse nome, seus olhos instantaneamente escureceram, antes que ele olhasse para baixo e encarasse diretamente aquele jovem sentado em cima de um pedregulho gigante. Quando os olhos de Wang Yan se voltaram para olhar para baixo, a expressão de Lin Langqian também mudou um pouco, antes de ele insensivelmente se virar para olhar para Lin Do. Neste momento, quase não havia emoções em seu rosto. Com relação a esse nome, talvez ele já tivesse esquecido desde o dia em que deixou a Cordilheira do Céu Flamejante. Além disso, ele nunca foi incomodado pelas palavras vingativas que este último murmurou. Afinal, como ele disse uma vez, havia inúmeros membros da geração mais jovem do Império Grande Yan que queriam desafiá-lo. Portanto, Lin Do era apenas um entre muitos, e ele não podia ser incomodado por isso. De pé atrás de Lin Langqian, Lin Qer ficou um pouco chocada quando se virou para olhar abaixo. Com relação a Lin Do, ela teve uma impressão bastante favorável. No entanto, imediatamente, ela percebeu a situação atual antes que uma pontada de preocupação passasse por seus olhos. Afinal, ela sabia que Wang Yan odiava Lin Do até os ossos. Agora que eles se encontraram novamente, uma briga definitivamente ocorreria. Além disso, baseado na força de Lin Do, ele era obviamente incapaz de se igualar a ele. Portanto, uma vez que eles lutassem, ele certamente estaria em desvantagem. Além disso, Lin Qer sabia claramente que era impossível confiar em Lin Langqian para obter ajuda. Aquele gênio mais deslumbrante do clã Lin, considerava todos os membros da família do ramo como formigas. Em sua opinião, além do fato de que seus sobrenomes eram todos Lin, aquelas formigas da família do ramo eram completamente diferentes de seus principais membros do clã. Aquele sujeito, ele não deveria esconder seus rastros desde que ele sabia que ele estava vindo para cá. Lin Qer disse um tanto irritada. Depois que ele sofreu anteriormente, por que aquele sujeito não aprendeu sua lição? Qin Shi, do clã Qin, olhou de maneira peculiar para Lin Do. Evidentemente, ele não tinha lembrança do último. Portanto, depois de lançar um olhar para ele, ele imediatamente desviou o olhar e não prestou muita atenção a ele. É a pessoa que a irmã Qingzu mencionou antes, Lin Do. Perto dos membros da família real Huang Piyu, o rosto frio e bonito de Huang Pujin se contraiu de repente, antes que ela gentilmente franzisse as sobrancelhas e olhasse para aquele jovem. Enquanto isso, contido em seus lindos olhos, havia um brilho curioso. Ele parece comum. Por que a irmã de Qingzu o mencionaria? Depois que seus belos olhos varreram o corpo de Lin Do, Huang Pujin murmurou para si mesma. Apesar da atenção da multidão, a expressão de Lin Do permaneceu calma enquanto ele se levantava lentamente da rocha gigante. Então, a instância em que ele se levantou, um brilho formidável brilhou em seus olhos, antes de seu pé em direção ao chão. Imediatamente, seu corpo partiu como uma bala, antes que sua palma se agarrasse violentamente ao Wang Pan. Em seguida, um poderoso fluxo de energia mental se transformou em incontáveis cordas antes que elas voassem para a frente e rapidamente atingissem Wang Pan. Depois que ele amarrou Wang Pan usando cordas feitas de energia mental, Lin Do puxou seu braço antes que este último fosse retirado à força. Desgraçado! O movimento de Lin Do pegou todos de surpresa.
Ninguém esperava que ele ousasse atacá-los na frente de tantos praticantes de elite do clã Wang. Assim, quando Wang Pan foi forçado a se afastar, vários membros da elite de clã Wang recuperaram imediatamente seus sentidos. Prontamente, rugidos enfurecidos soaram. Depois que eles gritaram com raiva, vários membros de elite do clã Wang imediatamente atacaram. Seus ataques formidáveis voaram diretamente em direção a Lin Do. Deu fora. No entanto, quando enfrentou seus ataques, Lin Do apenas ativou sua mente, antes que correntes de energia mental brotassem e se transformassem em um gigantesco martelo de energia mental, antes que ele cruelmente esmagasse seus ataques. Lin Do, o que você está tentando fazer? Se você se atreve a me prejudicar, meu clã Wang vai fazer você sofrer até implorar por sua própria morte. Quando Lin Do agarrou sua garganta, o rosto de Wang Pan ficou agitado antes de ele gritar com raiva. No entanto, enquanto ele gritava, uma tempestade irrompeu em seu coração. Isso porque ele percebeu que sob as garras de Lin Do, não importava quanto poder Yuan ele utilizasse, ele era incapaz de se libertar. Obviamente, a força atual de Lin Do excede em muito a dele. P.A. Assim que Wang Pan terminou de gritar, um vento de palma que carregava uma tremenda força batia no rosto de Wang Pan sem a menor cerimônia. Imediatamente, os dentes em sua boca se romperam em pó, enquanto seu rosto instantaneamente inchou até parecer um coque sangrento. Vomitar. Sangue fresco misturado com dente quebrado voou imediatamente, antes que Wang Pan ficasse quase inconsciente pelo tapa de Lin Do. No entanto, dada a situação atual, no momento, ele provavelmente não poderia nem gemer. Quando a multidão viu que Lin Do havia batido na cabeça de Wang Pan como se fosse cabeça de um porco com um tapa, vários deles ficaram surpresos. Eles nunca esperaram que Lin Do fosse realmente tão cruel, e que ele ousou derrotar um de seus membros na frente de tantos praticantes de elite do clã Wang. A atmosfera em volta instantaneamente ficou tensa, antes que barulhos intimidados explodissem da multidão. Vários deles até o aplaudiram. Afinal, a maioria das pessoas que ousaram se aventurar aqui eram bastante habilidosas. Mesmo que o clã Wang fosse poderoso e influente, nem todos os temiam. Bastardo, você se atreve. No entanto, a ação de Lin Do, sem dúvida, invocou a ira daqueles praticantes de elite do clã Wang. Imediatamente, os olhos deles ficaram vermelhos antes que eles rugissem furiosamente. Desde que vocês não conseguiram ensiná-lo corretamente, eu não tenho escolha a não ser passar uma lição a esse bastardo não refinado. O rosto de Lin Do estava calmo enquanto ele casualmente jogava um inconsciente Wang Pan no chão. Quando um dos praticantes de elite do clã Wang viu essa cena, ele imediatamente correu para o local e pegou o corpo de Wang Pan. Além disso, aquele sujeito infeliz teria tomado outro golpe. Quem você pensa que é? O que te dá o direito de disciplinar meus membros do clã Wang? No topo da gigante lança dourada, um ancião de cabelos ruivos, olhou para Lin Do com uma expressão excepcionalmente medonha enquanto falava. Garoto, você vai pagar o preço por suas ações precipitadas. Outro estágio inicial da criação do Ti, um idoso de cabelos brancos, disse venenosamente. Enquanto eles falavam, duas auras pudarussas começaram a emergir gradualmente dos corpos desses dois anciões. Com base em sua expressão, eles estavam evidentemente planejando capturar Lin Do. No entanto, assim que eles estavam prestes a fazer o seu movimento, Wang Yan, que estava em pé na frente, de repente levantou a mão e parou-os. Seus olhos olhavam friamente para Lin Do, antes de ele de repente inclinar a cabeça e virar-se para olhar para Lin Langtian, e casualmente perguntou: Langtian, irmão, esse homem humilhou meus membros do clã Wang em público. Se eu matá-lo agora, você se oporia?
Até você. Lin Langtian olhou para Lin Do, antes de imediatamente desviar o olhar. Enquanto isso, não havia vestígios de emoção em sua voz. Lin Langtian, irmão. Quando ele ouviu suas palavras, de pé atrás, Lin Ker imediatamente gritou preocupantemente. Como ele quer se exibir, ele deve estar preparado para pagar o preço. Afinal de contas, uma vez um perdiz sempre um perdulário. Mesmo se mantivermos esse tipo de lixo por perto, isso só vai manchar o nome de nosso clã Lin. Lin Langtian disse casualmente. Lin Ker parou, no entanto a raiva ainda fluía em seu coração. Apesar do fato de que Lin Do agiu precipitadamente, ele ainda fazia parte do clã Lin. Agora que ele estava sendo intimidado, Lin Langtian ainda se recusou a ajudá-lo. Ele era simplesmente muito frio de coração. Haha, o irmão Lin Langtian é sábio. Um mero idiota da família do ramo. Se você permitir que ele viva, isso apenas pioraria o relacionamento entre nossas duas famílias. Quando ele ouviu as palavras de Lin Langtian, Wang Yan sorriu alegremente. Prontamente, ele estalou o pescoço, antes de olhar furiosamente para Lin Do, anteriormente, você teve a sorte de escapar. Desta vez, na frente da multidão, eu vou fazer um bastardo inútil como você entender que um membro da família nunca pode alcançar o clã principal. Depois que o Wang Yan falou, ele percebeu que havia algumas expressões peculiares abaixo. No entanto, ele foi incapaz de entender o motivo. Ah, então Lin Do era de uma família filial do clã Lin. De pé embaixo, quando Mu Qiankian, o Xiai e o resto ouviram suas palavras, eles ficaram um pouco surpresos, antes de se virarem e olharem peculiarmente para Wang Yan. Se aquele sujeito soubesse o que Lin Do havia realizado na grande província desolada, talvez ele percebesse que merecia uma bofetada. Se um mero garoto de 20 anos, que foi capaz de ferir gravemente um praticante do estágio avançado da criação do Qi, fosse considerado um bastardo inútil, então, 99% das pessoas aqui seriam ainda piores que inúteis. Não importa qual clã da dinastia Yan, mesmo que fosse uma família de ramo, se eles possuíssem um talento extraordinário, definitivamente seria uma notícia alegre. Portanto, o comentário de Wang Yan sobre se aproximar do clã principal parecia ainda mais ridículo. Parece que esse Lin Do é bastante habilidoso. Claro, alguns membros da multidão também detectaram suas expressões peculiares. Em particular, Huang Pujin também notou isso. Imediatamente, seus belos olhos brilharam, antes que a curiosidade em seus olhos se intensificasse. Poderia este companheiro realmente lutar contra Wang Yan? Com relação aos olhares da multidão, Wang Yan não meditou sobre isso. Imediatamente, ele fechou suas mãos grandes, antes que a lança dourada gigante começasse a encolher gradualmente até que, finalmente, ela se encaixasse firmemente dentro de sua palma. Então, uma aura orgulhosa saiu de seu corpo como um furacão. Lin Do, o grande palco ancião das terras baixas será o seu túmulo. Enquanto ele segurava sua lança de ouro, o cabelo despenteado de Wang Yan balançava ao vento, enquanto correntes do potente poder Yuan varriam continuamente. Quando ele enfrentou a formidável e orgulhosa aura de Wang Yan, a expressão de Lin Do mudou ligeiramente, antes de um sorriso afiado como uma lâmina emergir lentamente em seus lábios. Antes de lutar, posso falar primeiro. Lin Do levantou a cabeça, antes que o sorriso em seu rosto aumentasse. Desta vez, você preparou seu saco Qiankun?